Fala, nação rubro-negra, Neymar no Brasil e o futuro de Gabigol, a decisão que pode abalar o Flamengo. A expectativa sobre o futuro de Gabigol no Flamengo cresce, especialmente com a possível volta de Neymar ao Brasil. Caso Neymar retorne ao Santos, o cenário pode criar um efeito dominó no mercado, tornando uma transferência de Gabigol ao time paulista para 2025 mais viável. Até o momento, Gabigol não assinou pré-contrato com nenhum clube, optando por manter suas opções em aberto. No entanto, Neymar ainda tem contrato com Al Hilal e sua saída depende de um possível acordo de rescisão, devido a lesões que limitaram sua atuação. Paralelamente, outros nomes ligados ao Santos, como Danilo, Juventus, Ganso, Fluminense e Léo Batistão, Almeria, também podem reforçar o time caso Neymar lidere a reestruturação no clube que o formou. Ainda que o Flamengo e Gabigol tenham expressado interesse em estender o vínculo, as negociações não avançaram. O atacante chegou a publicar nas suas redes sociais uma mensagem que sugere o último ato, né, a última dança de sua trajetória no rubro-negro, gerando especulações sobre seu futuro. Com o foco totalmente voltado aí para a final da Copa do Brasil, o Flamengo entra em campo neste domingo, dia 10, levando a vantagem de 3 a 1 contra o Atlético Mineiro no Maracanã. Fique por dentro de mais notícias do Flamengo, curta esse vídeo, compartilha e até a próxima!